Pacientes e funcionários do Hospital Regional de Taguatinga ainda estão se recuperando do princípio de incêndio que atingiu a unidade hoje no início da manhã. A perícia começou à tarde. Bombeiros e Defesa Civil entraram na galeria da rede elétrica do hospital, onde teria começado o princípio de incêndio. Segundo a assessoria de comunicação da Secretaria de Saúde, cerca de 112 pacientes foram retirados do pronto-socorro por causa da fumaça. Alguns foram remanejados para leitos em outras alas daqui do hospital. Outros precisaram ser transferidos para hospitais da região, com leitos disponíveis. É o caso do filho dessa senhora, que foi transferido para o Hospital Regional do Paranoá. Sorte dela é ter conseguido uma carona para seguir para lá. E nós não tem condição, porque daqui para o Paranoá é 4 ônibus, a gente não tem condição de ir para lá não. Aí estou indo de carona, mas o rapaz aqui, por que estão mandando a gente ir para lá? A gente não tem condição não. De acordo com a diretoria do hospital, tudo começou por volta das 7 da manhã. O princípio de incêndio teria sido causado por um curto-circuito na rede elétrica da seção de manutenção e transportes do hospital. O pronto-socorro foi tomado pela fumaça. Os pacientes precisaram ser acordados às pressas e levados para as enfermarias e corredores usando máscaras. O repórter Leonardo Ferreira esteve no hospital pela manhã e registrou o momento em que ainda havia fumaça por lá. Essa é a rampa que dá acesso ao ambulatório lá atrás. E aqui a gente percebe que o cheiro está muito forte. O pronto-socorro e o local onde teria começado o princípio de incêndio foram interditados. A dona Clarita diz que já trabalhou no hospital e ficou indignada com o que houve. É muito triste, paciente jogado nos corredores, não tem água, uma quentura, um calor no escuro, porque o gerador já está apagando, entendeu? Está uma calamidade. A gente continua com o Pablo Lemos, agora ao vivo, para saber o que a Secretaria de Saúde tem a dizer sobre essa situação, hein, Pablo? Boa noite para você. Boa noite, Igor. Boa noite a todos que nos assistem. Bom, a Secretaria de Saúde informou que a última manutenção feita na rede elétrica do Hospital Regional de Taguatinga foi há 1 ano. Por enquanto, o hospital funciona por meio de um gerador. O equipamento tem capacidade de manter energia lá no hospital pelas próximas 48 horas. O trabalho da perícia terminou por volta das 5 da tarde. O pronto-socorro e a galeria ficaram interditados, continuam interditados agora, para que sejam feitos apenas os reparos na rede elétrica e hidráulica. A Secretaria de Saúde informou agora há pouco também que só foram liberadas as visitas aos pacientes internados nas enfermarias. Ao todo, 55 pacientes foram transferidos para outros hospitais daqui da região e 20 permaneceram lá mesmo na unidade de Taguatinga. Foram apenas remanejados ali no hospital. Mas outros ainda aguardam remoção, Igor. Que situação, né? Obrigado, Pablo. Até já.